Começando aí com o gank do Shrimp. Primeiro gank vai funcionar muito bem, usando muito bem, né, esse 2x2, esse combo, o Shrimp e o robô. Quase todo jogo isso acontece, né? Quase todo jogo tem um gank do Shrimp ajudando o robô ali, pegando o abate, foi o Shrimp que pegou. E o começo parecia que o Flamengo ia engatar, tava bem, e aí nós já pulamos para o Barão, e essa chamada foi muito boa. O Flamengo vai pegar o Barão, vai perder os jogadores, mas pega o Barão, pega o objetivo. E era um momento do jogo onde a CNB tava pressionando, a CNB tava à frente, a CNB tinha um espaço para vencer essa partida. É, e foi aproveitando pouco a pouco o tempo que tinha, né? Porque uma composição que você tem o Exeggs, você tem o Azir, se dá o tempo pra eles crescerem, é difícil jogar contra. Sabe? Você às vezes demanda de um erro do adversário, etc. E como o Aslan tava jogando muito bem, a última luta do jogo, quase em vez de ficar no posicionamento que poderia ser pego pelo robô, o que ele fez? Pegou, ó, vamos ficar junto. E aí quando foi pra cima o Pyke, e foi pra cima também o Goku, simplesmente empurrou eles. E aí deu tempo do PBO ganhar tempo, do próprio Aslan ganhar tempo e limpar aí os carregadores da equipe do Flamengo. É, o que eu achei é que o Flamengo, mecanicamente, em um certo momento do jogo, que foi no early game, estava mal. Que era onde precisava dar o snowball. A luta do topo, por exemplo. A luta do topo errou quase tudo. A gente nem teve problema, erraram tudo. Né? Então, faltou. Faltou aquele detalhe. E pra CNB sobrou. CNB estava bem. Principalmente, como você falou, não é questão de mecânica e tal, é decisão. A CNB estava decisiva. Pegou o Barão com Ace, tudo bem, era Ace Barão, não tinha segredo, é, né? Todo mas mundo. Assim, usou o Barão bem. Foi pra rota do meio, destruiu o inibidor, aí deu recall e voltou pra rota do meio. Exato. Nada de vamos controlar a side lane. É, esse negócio de, vamos esperar o próximo Barão. Não, você tem a vantagem, utiliza o X5 é melhor. E dito e feito, né? Você bem aproveitou a vantagem. E aí nessa luta aí, digamos assim, seria a penúltima, né? Uhum. E aí depois que abre o Nexus. E aí depois, né, na sequência, a luta final. Essa é a luta final, no caso. A luta do Ace. Que curioso, o robô quase, assim, ele quase morre agora já. Você vê que é uma linha de frente que já não é mais tão resistente. É, e o problema do Pai, que ele foi... Beleza, ele executou o Ezio, mas não tinha mais ninguém com pouca vida pra ele continuar executando. Aí ele foi do lado do Azir, o Azir eliminou, e aí acabou o jogo. Não tinha mais como segurar um triple kill na mão ali do mid laner, do Azir, do Aslan, e aí acabou o jogo. Exato, né? E aí a CNB agora chega a sua terceira vitória, já começa a ver a PEN ali em cima, que tá com 4 vitórias na sexta colocação. Que momento. E deixa... É que momento, né? CNB subindo, a PEN com 5 derrotas seguidas, momento da CNB muito melhor. É, e ainda tem a T1 jogando o último jogo de hoje, também buscando essa terceira vitória e deixando essa tabela cada vez mais embolada. Mas esse então, Dócil e Melão, um jogo importante pra CNB, jogou bem, venceu o Flamengo, enquanto que o Flamengo nessa partida não conseguiu emplacar seu jogo.